Bom, continuando nossos vídeos sobre conexão entre equipamentos Rockwell e equipamentos de mesmas marcas diferentes usando o barramento, o protocolo Ethernet IP, nós vamos fazer uma comunicação agora entre um L18, Compact Logix, tá? Um L18R e um Compact Logix L32. Eu já deixei aqui montado, mas é para quem não está acostumado, então eu vou criar um projeto novo só para mostrar como que eu vou montar isso aqui dentro aqui da árvore do gerenciador de comunicação. E aqui, deixei aqui o Logic 5000 aberto, essa aqui é a versão 20. Tem um novo projeto. Posso escolher o controlador, tá vendo? Que eu quiser, como é só por exemplo, vou deixar o L32 mesmo. Vou chamar aqui de nome do projeto: exemplo comunicação. Pronto, ele abriu aqui meu projeto. Vou chamar aqui exemplo de comunicação. O meu controlador aqui, ó, L32. Tudo bem. Vamos colocar o IP para ele: 192.168.10.0.1. Qual que era aqui mesmo? 7. Aqui tá o 7 10 7. Não vou configurar aqui as outras coisas porque é só pra gente ter ideia de como monta a conexão, tá? De restante aqui, as outras coisas não preciso mexer, não, pelo menos no primeiro momento. Aplicar, ótimo. Então tá aqui nossa conexão, propriedades 9.268.10.7. Ele vai se comunicar dentro da rede com um L18R no IP 10.3. Só lembrando, tá? Eu não vou falar muito sobre teoria de protocolo Ethernet IP e nem me aprofundar sobre instruções, porque isso não é o foco. São só exemplos de como montar na prática algumas formas de conexão. Quando eu vou fazer a conexão com um outro equipamento, primeiro eu tenho que acrescentar ele dentro da árvore aqui da comunicação. Para não ficar muito grande, vou selecionar, é uma lembrada aí mesmo. É um 1769L18R. 1769 é 18R. Cadê? E B1B. Ó, pra ter ideia de novo. Aqui, ó. Tá, pra gente ver. Marquei. Deixa eu ver. 18L69 e B1. R do B1B. Vamos colocar aqui. Controller. Isso aqui é o nome da conexão. É o nome da conexão, tá? Vamos chamar de controller, que é um controlador. L18. Qual que é o endereço dele? 92. 68 10 3. Acrescentei, ele já aparece na árvore. Veja bem aqui, nós temos então o L32 e o L18. Feito isso, nós podemos fechar.
Um aqui dentro da rotina, só para verificar. Vamos criar duas tags. Aqui é o que a gente está fazendo, mostrando como são criadas as tags e a conexão, para depois no exemplo prático já está com tudo montado, tá? Criar uma nova tag. Na primeira tag eu vou produzir uma informação, certo? Então o que que vai ser? Eu vou mandar, se eu sou produtor, eu vou enviar, se eu estou enviando, no caso vou chamar aqui o meu de command, tá? Que eu estou gravando, tá, a informação no L18. Aqui ó, command. Quem está gerando é o L32, então vou chamar aqui de L32. Você pode chamar isso de qualquer coisa, desde que você saiba exatamente o que você está fazendo, fica a seu critério, tá? Isso não tem um padrão. Eu costumo falar o seguinte: quando eu estou gravando, que eu, no caso, se a minha tag é produtor, eu estou gravando, eu estou comandando. E quando eu estou lendo, tá? Eu sou status. Mas isso é um critério meu. Vamos ver a conexão. Na conexão, na tag produtor, eu não preciso de muita coisa, tá? Só preciso dizer o tipo de variável. No caso, só vai ser uma dint. Ou se a gente criasse uma user define, ele apareceria aqui também. E o máximo de consumidores, como é na sua rede bem simples, colocar como o mesmo. Tá, ok. Criei. Certo? Através dessa tag, eu vou gravar informação no L18. Agora eu vou criar uma outra tag para que eu possa ler as informações do L18. No caso, que então vai estar gravando nessa minha tag é o L18. Então essa tag vai ser do tipo consumer. O tipo aqui é consumer, estou lendo. Tá? Se eu estou lendo, eu vou chamar minha tag de status. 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 Apertei o enter sem querer. L18. Se ela é do tipo consumer, eu tenho que dizer quem que está mandando essa informação. Primeiro tem que colocar quem que é esse cara aqui, ó. Controle L18. É o que está aqui na árvore. Se eu tivesse aqui, sei lá, 20, 30 equipamentos no mesmo barramento, todos eles apareceriam aqui. Como eu só incluí aqui um, tá? Então é o controle 18. Quem é o. Qual é a informação que eu vou ler? Como eu fiz o mesmo. Vou usar o mesmo critério. Então lá quem está gerando informação vai ser um command, tá? Do L18. Alguma coisa. L32. Aqui de lá pra cá, tá? Essa é a tag que eu vou gerar na outra ponta, tá? Então tá. Chama a minha tag aqui, no caso, chama-se status L18. É uma tag consumed, ou seja, estão gravando. Quem está gravando para mim é a tag command L32, certo? Porque aqui a gente está no L32. Vou fechar aqui. Se eu vir aqui agora. Aqui não, desculpa. Tem aqui. A minha tag como de L32 e minha tag status L32. Acho que eu não salvei uma delas, né? Acho que eu criei que foi status, né?
Ok, isso mesmo. Bom, aí, ó, né, que não estava aparecendo aqui a conexão, então eu entrei só para confirmar. Então, tá ok? Tá. É, esse é o princípio. Esse projeto aqui eu não vou nem. Vou descartar ele. Por quê? Porque eu tinha criado. Então, como é que eu fiz aqui agora? Eu tenho aqui meu programa, teste de conexão L32, teste de conexão L18, que são novamente os que eu tenho aqui, ó, o L18 e o L32. Eu tenho aqui, no caso aqui no meu L18, eu tenho uma L18 command que é do tipo. Que é de um ataque do tipo produtor e uma L32 status que é do tipo consumidor. Ó, o L18 command, certo? São os comandos. É o produtor, que eu estou gravando lá. Aqui do tipo consumidor, que eu estou lendo. Estou lendo status do L32. E aqui é o mesmo princípio. O L18 status, ou seja, é a informação que vem de lá, então é uma consumed, tá? Eu estou conectado, tá? No, aqui na árvore do connection L18, que é o nome que eu dei para minha conexão. E quem está me mandando essa informação é o L18 command. L18 command, certo? Esse é produtor, esse é consumidor. Tá? Esse é o consumidor. Esse no caso é command, então esse aqui é o produtor. Certo? Produtor. Na conexão eu não preciso fazer nada. Eu estou produzindo a informação. E quem quer ler essa informação, no caso, vai ser o L32 status, que aí no caso aqui é uma tag consumed. Está consumindo, tá? Consumindo o quê? Consumindo a informação do L32 command da conexão L32, L32, L32 command, L32 command. Certo? E a partir daí nós podemos fazer a conexão. Como vai funcionar isso daqui? Se a tag é do tipo produtor, eu posso gravar. Se ela é do tipo consumidor, eu só posso ler. No caso, na minha lógica que eu adotei, quem grava é produtor, quem é produtor é command. Quem lê é status, tá? Quem status é consumed. Então, vou colocar aqui online. Tá online. Online. Eu deixei já tudo pronto porque às vezes você está fazendo e tem problemas de configuração ou dá algum erro, então é mais fácil, né, quando a gente está construindo uma aplicação, então é melhor já deixar tudo pronto para não ter nenhum tipo de problema de construção. Aqui no caso, aqui, ó, se eu estou produzindo, o que eu colocar aqui vai ter que aparecer aqui. E dois. E é 2, certo? 51. 51. Veja bem, isso é unidirecional. Se aqui é uma tag consumed, se eu colocar alguma coisa aqui, não vai adiantar nada, ó. 12. Não altera. Altera daqui pra lá. Aqui no caso aqui é como? Então isso aqui ele está gravando, porque ele é um produtor. Tá aqui, se a gente fosse abrir a árvore, ele ia mostrar aqui. Aqui ele não vai vir, não importa. Tá? Mas ele vai gravar lá no pro comando L18. Vamos colocar aqui, então. 14.
que eu colocar aqui tem que aparecer aqui. 14. Muito simples, tá? De trabalhar dessa forma. Porque eu não tenho que me preocupar com nada de configuração de rede. Não tenho que. Basicamente, eu vou ter que apontar um caminho, tá? E vou ter que determinar quem gera a informação e quem lê. Quem gera é o produtor, quem lê é o consumidor. Então é muito simples, tá? Bom, é só isso. No próximo vídeo nós vamos fazer um outro exemplo de comunicação também, mas usando a instrução message, que é um pouco diferente, né? O message, quando a gente tem aqui o equipamento dentro da árvore da rede, ele fica simples de ser configurado, mas ele tem uma vantagem que, se for um equipamento que não pode ser anexado aqui na árvore, eu posso usar o message a partir do endereço de IP, sem necessariamente ter que configurar ele aqui, que é o que acontece quando a gente estiver comunicando com o MicroLogix e com o Micro 850, mas tem um vídeo sobre cada um deles. Ok, obrigado.